Ai, vou tirar. Boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos. A gente vai começar agora a nossa roda de prosa sobre a Chapada dos Veadeiros. Agora sim, a gente estava com uns probleminhas técnicos. A gente vai começar essa roda de conversa. Eu agradeço muito a todos que toparam estar com a gente. O Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros acontece esse ano, né, celebrando seus 20 anos. Infelizmente, a gente não pode estar junto, mas a gente acredita que esse é o momento ainda mais oportuno para a gente estar discutindo e levantando as pautas que são importantes para nós. No ano passado, o Encontro de Culturas realizou uma conversa sobre a região da Chapada dos Veadeiros, os desafios que nós tínhamos, e a gente levantou inúmeras pautas importantes, né, que a gente precisava avançar para o próximo ano. Esse ano chegou e a gente quer dar uma olhada em tudo que aconteceu e temos muito mais demandas, né? A gente ainda tem muito mais desafios pela frente e a gente acredita que é tempo da gente estar se reunindo, conversando. Tem muitas pessoas que nós convidamos que ainda estão entrando, mas para a gente não avançar muito tempo, a gente vai estar trabalhando aqui, conversando aqui sobre as pautas que a gente acha importante. A ideia dessa atividade é que ela seja propositiva. Então, a gente vai fazer da seguinte forma. A gente vai dar espaço, um espaço curto para se falar, né? A gente vai dar um tempo de 4 minutos para todo mundo que for falar e, ao final, a gente abre para os nossos parlamentares, para a gente ter uma conversa e ver o que a gente pode fazer, né? Como que a gente pode avançar diante de todos esses desafios. Vou passar agora para o Juliano para fazer uma abertura e aí a gente começa, tá bom? Olá, boa tarde a todos. Cumprimentar aí todos os participantes. A gente está com a presença de 2 deputados estaduais. O Antônio Gomide, que esteve com nós ano passado, já nessa roda de prosa sobre a Chapada dos Veadeiros, durante o Encontro de Culturas, há exatamente 1 mês e 2 dias, como ele bem lembrou. E o deputado Virmondes Curvinel. Então, ele está participando, agradeço muito a participação deles. E também temos o secretário Allan Kardec, que é o secretário de Meio Ambiente de Colinas do Sul, o Ivan, que é da Chapada Solidária, um importante projeto que acontece, começou a acontecer aqui a partir da epidemia, né, e com as restrições econômicas impostas pela atividade de turismo, muita gente aqui teve muita dificuldade de acessar até a alimentação. Então, a Chapada Solidária veio e conseguiu, aí, através de parcerias, junto com a Associação Comunitária da Vila de São Jorge, que também está o Murilo Aleixo, que é o presidente, conseguiu arrecadar recursos e já distribuiu muitas cestas básicas, né, de alimentação na Chapada dos Veadeiros. Também a gente tem o secretário de Turismo e Desenvolvimento, Moisés, não sei se já está aí, que é de Alto Paraíso, a Theia, que é a vice-presidente da JOR, Flávia Murim, Bruno, secretário do Meio Ambiente de Nova Roma.
Muito bem-vindo aí, Bruno. E outras pessoas, então cumprimento todo mundo chegando aqui. Vou falar um pouquinho sobre a ideia, né, do encontro de culturas tradicionais desse ano, de acontecer dessa forma. A gente, ano passado, foi contemplado, ano passado, não, ano retrasado, na verdade, que é de 2018, através do FAC, que é o Fundo de Apoio à Cultura, um edital do Estado de Goiás. A gente escreveu o Encontro de Cultura, a gente foi selecionado e estávamos com esse recurso desde o começo do ano para fazer o encontro. E não poderíamos deixar de fazer nem dessa forma virtual, até mesmo porque um dinheiro público para ser distribuído aí numa hora de necessidade com muitos artistas. A gente conseguiu selecionar, através de edital público, 50 artistas, estamos fazendo oficinas, roda de prosas, e distribuímos um mês de evento fazendo através desse movimento virtual, né? Através dos computadores, não podendo se juntar. Então, a gente está realizando um encontro de culturas e proporcionando também essa geração de renda através desse projeto e desse recurso público. Além disso, a Casa de Cultura ela foi uma das contempladas no prêmio Itaú Unicef no ano passado. Isso nos proporcionou uma parceria com o Itaú Social nesse ano, através do FIA, que é o Fundo da Infância e Adolescência, e com parceria do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e Adolescente. Então, a gente está realizando esse projeto do Turma que Faz desde março. A gente começou a realizar ele normalmente e tivemos que nos adaptar. Para essa adaptação, a gente conseguiu montar uma rádio em São Jorge, né? Essa rádio, uma rádio educativa, né? Que é a rádio comunitária daqui, e ela tá funcionando com horários que as crianças que são contempladas, são 180 crianças no projeto, podem acessar. E a gente também distribuiu o que a gente chama de bornal d'arte, que é um bornal, né? Uma sacola ecológica, onde eles pintaram, e lá com muitos materiais de pintura, de jogos, gibi, literatura, agora a gente de bordados, enfim, de várias atividades que as crianças estão fazendo. Todo mês a gente troca esse bornal por novos materiais, dando assim a possibilidade do ensino, principalmente esse que é o ensino do Turma que Faz, relacionado à arte, o meio ambiente, e passar um pouco desse tempo, né, através desses bornais também. E os EAD, que são aulas que estão acontecendo através de um sistema que a gente criou, onde os professores gravam as aulas e a gente criou trilhas educacionais, onde as crianças de 6 a 10 anos têm uma trilha, que é a da Zarara, as crianças de 10 a 14 têm outra trilha, que é a do Lobo Guará, e para os monitores a gente tem dos 14 aos 18 anos, a gente tem a trilha da onça, que é para as crianças maiores, e eles estão seguindo essas trilhas. Então, todo dia tem uma aula também. Essa é uma maneira que a gente encontrou também da continuidade do nosso projeto aqui, do Turma que Faz, que com muita dificuldade, porque é um projeto, como se diz, é uma turma, né? Então, costuma sempre se reunir e montar. A gente sempre montava para essa época do ano óperas populares, né? Operetas, e todos participavam, mas a gente está conseguindo e os resultados estão sendo bem legais. Então, também estamos nos esforçando aqui para dar continuidade, apesar da pandemia, dos nossos trabalhos aqui da Casa de Cultura. No ano passado, houve alguns resultados relacionados à nossa reunião. Um deles foi de uma emenda do deputado Antônio Gomide, que contemplou uma reforma de R$ 150 mil para a escola de São Jorge. Eu acho que agora que ela deu certo, né? Foram encaminhado toda a documentação necessária pela prefeitura, e aí estão esperando isso acontecer.
E tem uma outra possibilidade de uma outra emenda, que seria para o próprio projeto do Turma que Faz, que a gente ainda está aguardando o tempo dela. Então, foram coisas que aconteceram dentro dessa realidade. Eu acho que a gente conseguiu conversar bastante sobre, e eu acho que todos têm consciência sobre o desenvolvimento sustentável aqui da Chapada dos Veadeiros, principalmente alicerçado pelo turismo, né? Pelo Parque Nacional, pelas belezas naturais, mas também a gente trouxe a ideia da importância de envolver as comunidades tradicionais que aqui habitam na nossa região e que acumulam um conhecimento chamado nosso patrimônio material muito grande. Então, esse é um dos objetivos do encontro, do projeto educacional do Turma que Faz também, é passar esses conhecimentos e um pouco mais sobre a nossa região, sobre as culturas que aqui já se formavam, né? Começando pelos avacanoeiros, que tem a reserva aqui entre Colinas do Sul e Minaçu, uma reserva de 34 mil hectares, de uma história muito triste, mas que sobrevivem ainda, apesar de ser só 5 indivíduos que ali ainda estão. E as outras manifestações que vieram após, com a chegada dos bandeirantes e todas as minas de ouro que tiveram por aqui, desenvolveram culturas que foram trazidas por Portugal, como as festas do Divino Espírito Santo, as folias, todas essas festas que fazem parte aqui do nosso patrimônio material, da nossa história. Então, o encontro sempre tem essa ideia de estar promovendo e mostrando um pouco dessa sabedoria, desses modos de fazer, dos usos e costumes, das festas e celebrações da nossa região, né? Em torno do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, onde a gente também tem o maior território quilombola do Brasil, que é o território do sítio histórico e cultural Calunga. São 254 mil hectares, de uma terra muito bonita e com muitas tradições ainda presentes, né? Inclusive agora, em agosto, estaria acontecendo a festa. Hoje é dia de Nossa Senhora das Neves, que é uma festa muito importante, e logo após viria a Romaria do Vão de Almas, que seria do dia 12 ao dia 17 do mês de agosto. Mas esse ano, devido também à pandemia, não ocorrerá ela para não juntar as pessoas em aglomeração. Então, pesou muito para todos nós, não só a realização do encontro, mas deixar de ser realizadas essas festas de devoção tão grande, né? São festas religiosas e realizadas com muita fé há muitos e muitos anos. Então, isso é um pesar aqui para, acho que não só para Chapada dos Veadeiros, como o Brasil todo, o mundo todo, né? Que deixa de fazer essas manifestações que reafirmam e que passam de geração em geração essas tradições. Então, a ideia muito da Casa de Cultura é trabalhar sobre o nosso patrimônio material, esse que tem esse decreto desde o ano 2000, um decreto que, através do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, a gente identifica, cria dossiês e inventários de referência nacional sobre essas manifestações para criar planos de salvaguarda dessas manifestações tradicionais. A gente já realizou da Caçada da Rainha e algumas outras. Hoje é um dia também bastante triste aqui na Casa de Cultura pela situação geral dos povos indígenas, mas, infelizmente, hoje veio a óbito um dos maiores lideranças indígenas do Brasil, que é o cacique Aritana, que é um cacique da etnia Yualapiti, do Alto Xingu, e um grande líder, não só dos Yualapiti, mas de todos os povos do Alto Xingu, né? do Parque Indígena do Xingu, no Mato Grosso. Então, a gente tinha uma parceria muito grande com ele, uma amizade muito grande. Hoje, infelizmente, ele veio a óbito. Então, a gente está com esse pesar muito grande também. E com todos que estão vindo a óbito nesse momento, né? Porque a gente está aí com uma quantidade muito grande de pessoas afetadas dentro dessa pandemia e realmente sem uma política muito clara em relação a isso. Bom, enfim, aqui na Chapada dos Veadeiros há 80 e poucos casos, eu acho, reportados, e a gente agora
indo, não sei em que direção, mas propondo a abertura novamente do fluxo turístico. Claro que muitas pessoas precisam estar gerando, né, recursos para sua sustentabilidade, mas não sei se seria o momento adequado, quando começa a crescer os casos aqui, e no Brasil continuam, né, tendo muito, de abrir o turismo. Mas é uma decisão que passa aí pela prefeitura, né, e por essa autonomia. Há essa proposta de abertura, eu acho que ela vai ter regras muito claras, esperamos, né, que essas regras sejam cumpridas e a gente possa não aumentar os casos aqui na nossa região, que é bastante difícil. Enfim, essa é a minha abertura. Eu vou passar a palavra para o próximo, para a Narelle, direcionar, e estou aqui também à disposição para conversar com todos. A ideia dessa conversa é que a gente consiga realmente conversar. Então, eu vou... O Vermont... Opa. Quando a gente começou, o deputado Vermondes não estava, aí a gente combinou de que os parlamentares ficariam por último para conseguir ouvir a todos. A gente vai ter um tempo de 4 minutos, eu peço que ninguém se exceda para que todo mundo consiga falar e consiga contribuir. E a pergunta que fica é: quais são os desafios da Chapada dos Veadeiros? E aí a gente tem algumas pessoas para falar sobre esses desafios, né? Eu vou chamar primeiro a Theia, que é aqui da Vila de São Jorge, e é muito importante para o Encontro de Culturas, para a Casa de Cultura, e vamos lá. Theia, me ouve? O microfone. Narelle? Está me ouvindo? Sim, estou te ouvindo, só não estou te... Agora sim. Bom, boa noite a todos, né? É um prazer muito grande estar aqui novamente nessa segunda roda de prosa. Eu cumprimento o Juliano e, em nome dele, eu cumprimento a todos os presentes, né? Porque o Juliano é uma pessoa responsável por essa riqueza, né, do Encontro de Culturas, que hoje nós estamos celebrando 20 anos, né, de acontecimento do Encontro de Cultura. Eu considero um dos eventos, o evento mais importante, né, da Chapada dos Veadeiros. E, infelizmente, nesses 20 anos, nós estamos passando por esse processo, né, bem difícil, dessa pandemia, né, que é um problema sistêmico. Eu acredito, né, uma crise... de tudo, eu acho, crise de saúde, crise de valores, crise política, né? Então, nesse tempo de pandemia, é muito difícil, né, esses desafios que nós estamos enfrentando, e para a Chapada, ele não se torna diferente. Eu acho que para nós, né, no meu entendimento, é um processo mais desafiador. Por muitos anos de abandono aqui do Nordeste Goiano, né? Onde nós não temos saúde, não temos equipamentos hospitalares, não temos uma série de coisas, né, para o enfrentamento dessa Covid, né, que vem assolando a vida de muitas pessoas. Juliana acabou de dizer aí do óbito do cacique Aritana e demais, né, que a gente vem acompanhando e vem se perdendo, né, e a cada momento que passa a gente só sabe de notícias trágicas. Mas, enfim, nós precisamos também de prosseguir, né, porque, afinal de contas, a gente precisa buscar um caminho. Eu estava ouvindo uma conversa do Juliano com o deputado Gomide, onde eles falam que está precisando de um norte, né? E realmente, esses momentos desafiadores da política, de tudo, nós estamos sem um caminho mesmo a ser seguido.
Então, é como a Alice, né, no País das Maravilhas, né, que qualquer onde que ela vai, sem ter um caminho. Sem uma direção, a gente não chega em lugar nenhum. Mas, durante essa pandemia também, a gente pôde observar as várias ações que aconteceram na Chapada dos Veadeiros, né, da Chapada Solidária, o Natal da Chapada, grupos de amigos sempre preocupados em estar cuidando, né? A palavra de ordem era cuidar, acolhimento, que nós aqui da Chapada dos Veadeiros recebemos o tempo todo por pessoas que se preocuparam, pessoas que realmente se preocuparam com as pessoas da Chapada dos Veadeiros. Mas, efetivamente, eu percebo que existe uma incoerência, né, por parte dos governos estaduais, federais e até mesmo municipal. A gente percebe que não está tendo esse cuidado, né? E agora mesmo, né, como foi dito pelo Juliano, é o momento que a gente está pensando na reabertura da Chapada, e ela também se faz necessária por conta também da economia, né, porque as pessoas já não aguentam mais, já tá muitos comércios abrindo falência. Tem comércios aqui que tá aqui desde 88, né, já tem mais de 20 anos, e infelizmente não vão mais poder reabrir diante dessa crise toda. E a gente percebe que não, por parte do poder público, efetivamente não está tendo esse olhar. Ao contrário, dificulta-se, né? Então, é um cuidado onde a gente sempre trabalhou com desenvolvimento sustentável, e a gente percebe que o nosso povo, nós não estamos recebendo esse cuidado devido das nossas autoridades, né? Esse acesso a todo esse caminho está um processo muito doloroso. Não tem políticas públicas, não tem esse cuidado, né? Não tem esse... 4 minutos é muito pouco, Narelle. Não tem esse cuidado com a gente aqui do Nordeste Goiano, que é um povo assim, um pouco esquecido, né? Apesar de agora a gente estar com esse benefício de mídias digitais e tudo, mas é diferente esse cuidado. Então, vai ser momentos muitos desafios, né? Onde a gente tem que saber reinventar e reaprender nesse processo, que vai ser bastante doloroso, eu acredito. Mas que nós também precisamos retornar com muita consciência, né? Desenvolver um turismo de consciência, porque as pessoas estão querendo vir para a Chapada, eles querem que a Chapada abra, porque aqui nós temos uma riqueza muito grande, né? De tudo, riqueza do prana, né? Muito ar puro, as pessoas estão necessitando disso. E a gente precisa estar pronto também para acolher essas pessoas que aqui estão chegando e vêm nos procurar. Acho que deu, né, o tempo, Narelle? Deu sim, Thaia. Eu sei que é pouco tempo, mas é para a gente conseguir ouvir todo mundo. Vou passar. Moisés, você me ouve? Bom, então vou passar primeiro para o Allan Kardec, que é secretário de Turismo em Colinas do Sul. Meio ambiente. Oi, me envolve? Oi, tá me ouvindo? Boa noite. Quero que, em nome do Juliano, agradecer aí pelo esse trabalho, essa divulgação, né, da Chapada dos Veadeiros, e dizer que a gente tem que repensar lá atrás também que o encontro ele começou com o encontro dos povos das Chapadas, lá em 2000, 2001, né? Então, a gente teve essas primeiras iniciativas nos municípios da Chapada em torno, da Chapada dos Veadeiros. E essa situação nossa do Batuque esse ano foi muito triste, da nossa Caçada da Rainha.
é uma festa centenária, né, que deixou de ser realizada no nosso município. É, a cultura das nossas rezadeiras, da folia, das duas folias do Divino Espírito Santo, de Nossa Senhora do Rosário, as garrafas, né, os licores que deixamos de poder produzir aí, de poder fazer esse trabalho esse ano. Eu vejo agora também a questão do Muquem, né, Michelândia aí há 278 anos. É o Muquem, uma festa que encontra aí milhares de pessoas, né, e passa pelo Muquem, a gente não pode deixar de estar lembrando também dessa festa da Congada de Michelândia. E eu vejo essa dificuldade muito grande também, que essa falta de políticas públicas na questão da reserva indígena Vacanoeiros, de resgate desse grupo de pessoas, precisa estar se inserido, né, a nós, a nossa comunidade, ter essa proximidade, essa participação das nossas associações próxima à reserva. E a gente precisa muito dessas políticas públicas a chegar na Chapada. Eu vejo a Colinas agora com essa demanda de pressão na abertura dos atrativos turísticos, né? Com um turismo aí do Lago Serra da Mesa, de águas termais, cachoeiras, está deixando a gente bem difícil dessa participação na área do turismo. E aguardando aí as respostas das secretarias de saúde dos municípios, do município de Colinas. Eu não podia deixar aqui também de estar lembrando dessa família grande aqui de Colinas, que é de Paulo Coelho, Luiz Coelho, né, que tem trazido sempre o batuque, a caçada rainha, nesses 100 anos, né? O próprio Zenilo, né, que tem esse trabalho com o encontro de culturas tradicionais, do encontro da caçada rainha. Não poderia estar deixar de lembrar dessas pessoas que faz a festa, que faz esse trabalho dentro de Colinas. Um minuto. O Juliano diz tudo, né? Muito obrigado aí. E essa possibilidade de... Eu vejo que a gente poderia, o poder público, em se encontrar junto com os testes rápidos, né, para as comunidades, os pequenos municípios, para o isolamento, né? Colinas precisa de se isolar essas pessoas, fazer esses testes mais rápido para sair de uma situação mais rápida, isolar esse povo para poder a gente não ter um número maior de pessoas. Já perdemos pessoas dentro do município através dessa doença, dessa epidemia aí. Enfim, a gente precisa de apoio, né, de estar com essa situação em pauta, para os municípios, os hospitais. Temos recebido, né, as cestas básicas da Chapada Solidária. Quero aqui agradecer a todos que a nossa associação, a Agendas e as comunidades têm recebido essa cesta básica, distribuídos para os ribeirinhos, distribuídos para aquelas pessoas idosas, em vários povoados do nosso município aqui, né, da povoado das Lajes, que é onde começou a caçada rainha, Rio Preto, Capela, a nosso distrito Vila Borba, né? Enfim, precisa muito da gente estar pensando numa outra estratégia, uma outra forma de sair mais rápido disso, e eu acredito que seja pelo teste, né? Para a gente poder ter mais essa coragem de reabertura, um plano de reabertura com segurança, tá bom? Mas muito obrigado aí, me coloco à disposição, tá? Obrigado a todos aí. Obrigada, Alan. Vou passar para o Bruno Strack, que é secretário de Meio Ambiente de Nova Roma. Olá. Me escutam? Sim. Bom, boa noite a todos, né? Queria, primeiramente, cumprimentar a todos presentes aí nessa roda de conversa, né?
E é a primeira vez que o município de Nova Roma está participando, né, desse evento, devido ao caso. O município entrou em 2017, que após a ampliação do parque, né, do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, o município de Nova Roma foi incluído, né, nessa ampliação do parque a partir do decreto de 5 de junho de 2017. Teve o município de Nova Roma incluído nessa ampliação, né, com a área de aproximadamente 73 mil hectares. Né? Aí eu já conheço alguns presentes aqui, até eu já tive algumas reuniões do conselho, né? E eu acho importantíssimo, né, a questão dessa interação, né, com outros municípios, tem uma presença até de deputados aí, e para a gente estar levando as demandas, né, da nossa região aqui, o Nordeste Goiano, que até poucos anos atrás foi considerado, né, o Vale da Pobreza, devido à falta de... Até hoje, né, nós temos muitos problemas aqui, questões de saneamento básico, né, o município de Nova Roma ainda não tem essas estruturas, e a gente carece muito disso, né? A verba que vem do município, mas é devido de ICMS ecológico, né? Devido o município ter essa área de unidade de proteção e atender a alguns requisitos da SEMAD, vem esse recurso para o município, né? E destaca aqui questões culturais, nós temos aqui esse ano, né, devido a essa pandemia, a famosa festa de Ouro Minas, né, que faz divisa ali, vem muita gente de Teresina, Cavalcante, é uma festa famosa, religiosa aqui do município. As caçadas a rainhas também, né, nos povoados São Sebastião. E a demanda maior nossa é essa, né? Não temos aqui ainda uma secretaria de turismo montada. Estou só eu aqui na Secretaria de Meio Ambiente, praticamente sozinho, e tentando fazer esse levantamento aí, né, dessas demandas que a gente precisa, principalmente para o turismo, né? Como o município tem essa área de preservação da Chapada bastante extensa, né? Eu acho que uma das coisas que a gente pede muito, principalmente nas reuniões aí do conselho, né, do parque, nas reuniões que a gente faz com os sindicatos aí de Alto Paraíso, essa questão principalmente do ICMS ecológico, que o município tem uma área de 73 mil hectares, né, preservada, né, uma área de proteção integral, ela recebe a mesma fatia do ICMS ecológico que o município que tem apenas 2 hectares, um parque municipal, né? Então, a nossa demanda maior é essa. Queria deixar aqui o meu bem-vindo a todos, né, nessa reunião, e eu acho que mais é isso por enquanto. Obrigada, Bruno. Nova Roma já teve no encontro, sim. Vou passar para o Murilo, que é presidente da Associação Comunitária da Vila de São Jorge. Boa noite a todos. Pedi licença para chegar. Pedi a benção também, Dona Procópia, Dona Flor, seu Josué, seu Delídio, Dona Dainda, todos os ancestrais dessa terra sagrada, guardiões aí dos saberes dessa terra. Partindo de onde a gente está agora, né, dessa pandemia, a gente assim, provocou muito assim, uma integração dos municípios, mas só, eu acho que não chegou a acontecer essa integração para ações conjuntas. E a gente sentiu também, em Alto Paraíso, uma demora nas respostas do poder público nas demandas que surgiram. Daí a gente teve o movimento da Chapada Solidária, que foi um movimento social com várias instituições, né, que se mobilizaram e conseguiu abranger toda a região, conseguiu atender todos os municípios, fez essa articulação regional, atendeu mais de 7 mil pessoas. Então, assim, conseguiu fazer essa integração de forma ampla, assim, organizada, transparente, captando recursos, disponibilizando. Então, assim, esse ambiente aqui que a gente está agora é muito fértil, né, com vários municípios representados. Eu vejo que a gente precisa estar cada vez mais unido enquanto região mesmo, regionalizar, tanto no enfrentamento, né, da pandemia, quanto agora no pós.
A gente viu, né, a gente pode constatar mais uma vez que a gente está com o sistema de saúde regional é muito deficitário. A gente aqui, se for precisar de uma UTI, a gente tem que andar 400 quilômetros, depender de ambulância lá de Formosa. Então, é uma situação inaceitável. Não sei como que a gente aceitou essa situação até hoje, que está sendo exposta aí, né? Então, fica como uma proposição, a necessidade da regionalização da saúde. A gente precisa ter um hospital aqui da região, num dos 6 municípios, que esteja preparado, com UTI e tal. A gente teve até um caso em São João da Aliança que a gente teve um óbito pela demora para arrumar uma vaga de UTI. Isso é inadmissível, sabe? Então, a gente precisa ter esse esforço coletivo aqui dos municípios para pleitear que pelo menos um dos municípios tenha um hospital preparado para emergências, urgências, uma UTI, ambulância também, UTI móvel, né, uma ambulância preparada, que a ambulância que a gente tem de UTI depende lá de Formosa. Então, assim, é uma situação inaceitável essa questão da estruturação da área da saúde. Foi levantado também, né, igual a Flávia comentou, que essa é a proposta do hospital de campanha, e daí ela foi, de certa forma, assim, desmerecida por alguns, assim, por falar, vai começar a trazer os doentes para cá, mas, assim, é uma falta de conhecimento tremenda, né, esse argumento. Então, a gente precisa pensar, primeiro ponto, a partir de agora, desse aprendizado, uma estruturação da saúde urgente, essa regionalização da saúde. Então, até levar, né, esse pedido aos deputados estaduais, esse esforço, essa necessidade que a gente tem aqui na região. E daí, outro ponto também, já falando no ponto pós-pandemia, a gente está com uma lei agora de emergência cultural, lei Aldir Blanc, que todos os municípios têm um recurso destinado para a área cultural. Então, assim, atentar todos os secretários para provocar a área da cultura a estar atento, porque tem 60 dias para utilizar esse recurso, né, esse recurso volta para o Estado. E daí fica como a proposição também premiar os mestres de saberes tradicionais aqui via Estado, né, e como prêmio, que eles sejam premiados. Vamos supor, o seu Josué, que é o nosso mestre artesão, recebeu um prêmio por todo esse trabalho, por todo esse legado, assim, né, que ele fez. Então, é um recurso muito importante, importante que todo mundo está atento, e às vezes até fica como sugestão que a gente faça um fórum regional cultural para todos os municípios estarem preparados para captar esse recurso, um apoiar o outro. E eu vejo também que uma forma da gente estar mobilizado enquanto região é a questão dos resíduos. Conclua. Em Alto Paraíso, a gente tem um trabalho muito interessante da Reciclar, que pode ser estendido para todos os municípios, nessa questão dos resíduos sólidos. Então, fica aí. Então, essas três proposições: regionalização da área da saúde, captação dos recursos da Lei Aldir Blanc de forma regional, e essa questão da gestão dos resíduos sólidos. Daí, a partir disso, dá para a gente pensar em muitas outras coisas enquanto região. Espero que a gente possa sair cada fortalecido e unir cada vez mais a região, agir como bloco. É isso. Passo a palavra, agradeço a palavra. Obrigada, Murilo. Vou passar agora para a Flávia Morim, que é da Frente de Proteção da Chapada dos Veadeiros, ali de Cavalcante. Seu áudio, Flávia. Tá no áudio agora? Sim. Oi? Tá, opa. Primeiro, já reclamei dos 4 minutos, né? As contas têm. Gente, boa noite. A gente tem à frente, né? Tô falando aqui por um coletivo, né? Tô representando esse coletivo, a Frente de Proteção, que tem, inclusive, dentro dos seus membros, um médico, que é especialista, né, em unidade de UTI, do pediatra e tal. Então, a gente tem bastante formação, que eu acho que vale a pena aí, eu vou tentar linkar alguns pontos, 4 pontos importantes de responsabilidade e de indicadores que a gente precisa ter para pensar a reabertura, né? Nesse momento, a reabertura de Alto Paraíso, do nosso ponto de vista, ela é extremamente precoce. Porque tem assim, nada do que poderia minimamente ser estabelecido foi. Existem, inclusive, recursos já disponíveis públicos para que a gente se reestruture e tenha condições de que fazer uma reabertura mais segura, já que a gente não tem, não sabe quando vai ter vacina, né? Não sabe mesmo, assim. Então, tem várias informações, mas
é a nossa realidade. Então, a gente tem os pontos que são a responsabilidade da gestão pública, a responsabilidade da iniciativa privada, a ouvir e também integrar as escutas de trabalhadores, dos cidadãos que não estão inclusos nas atividades econômicas de turismo e principalmente das comunidades tradicionais, né? A gente sabe que a maioria, muitos dos atrativos, aliás, o cartão postal atual da Chapada é a Cachoeira Santa Bárbara, que fica dentro de um território quilombola Calunga. Só que essas comunidades, elas não têm nenhum posto de saúde, são quilômetros de terra para poder chegar na sede da cidade, e quando você chega na sede da cidade, você não tem equipamentos apropriados. Então, aí tem uma responsabilidade, e essas pessoas precisam decidir também fazer parte, entender quais são os riscos de uma reabertura, o quanto isso as atinge, e de que maneira, assim, quais são os pontos básicos para que elas também possam fazer uma escolha de continuar com a atividade econômica de turismo ou não, enfim, ou outras alternativas, como fortalecer a agricultura, por exemplo, poderia ser novos caminhos também, enquanto essa situação ainda é perigosa. Então, para a gente aqui, essa preocupação com as comunidades tradicionais é muito grande, né? Então, a gente está resistindo o máximo possível, dialogando com o poder público, para continuar fechados enquanto não tem as medidas mínimas necessárias, não são atendidas, né? Hoje se fala de compra de respiradores, mas a gente precisa de cilindro de oxigênio, de pessoal preparado que sabe usar respirador, porque senão são só, por exemplo, 3 máquinas aqui que não vão funcionar, não vão adiantar para ninguém. Então a gente precisa de pessoal, de gestão desse processo todo. Transporte, como também bem o Murilo colocou, enfim, essas deficiências na infraestrutura. E quando a gente reabre precocemente, a gente perde a oportunidade de implementar essa estrutura que já deveria ocorrer, né, para a comunidade, que aconteceu até agora. E aí tem uma outra parte também, que eu acho que é das mais sensíveis, é quando a gente vê essas pressões que acontecem para uma reabertura de turismo, uma cidade como Alto Paraíso, que um grupo muito privilegiado quer fortalecer e fazer essa reabertura, enquanto que a linha de frente ali vai continuar tendo muitos riscos, né, que são os trabalhadores, como os guias, recepcionista, pessoal de limpeza, de cozinha, de restaurante e tal. Então, a gente vê que tem, assim, essas pessoas, elas são as que mais estão em risco num processo de reabertura, elas têm famílias, as grandes famílias moram em pequenos espaços, e elas precisam, assim, para poder ser inseridos novamente na rotina de trabalho, ter protocolos e serem treinadas ou informativos serem produzidos, coisas que não aconteceram ainda. Então, a gente está fazendo a reabertura e colocando essas pessoas mais em risco ainda, né? E os cidadãos que não estão inclusos, né, bem dentro das atividades econômicas, podem também criar hostilidades, que eu acho que é um item muito importante também para se avaliar com relação à visibilidade de um destino. Então, a gente vê algumas ações hostis que podem gerar violência. A gente tem que tomar muito cuidado em todas essas etapas, né, e gerar ações para esses campos antes de falar de uma reabertura, né? Então, eu queria colocar muito esses pontos para vocês, enfim, sugestões, que eu acho que, assim, tem que entrar em minúcias, e a gente não esquecer de ter um indicador aqui, né, nos municípios, de como é que a gente faz quando abre, quando fecha, já que tudo é muito teste, tá? Então, eu coloco um pouco, esboço um pouco esse processo que a gente vem aqui avaliando da reabertura na Chapada. Obrigada, Flávia. Vou passar agora para o Paulinho. Ive. Opa, boa noite, gente. Eu sou da RIV, Rede de Integração Verde. Vocês estão me ouvindo? Sim. Boa noite a todas e a todos. Bom, eu queria colocar que eu concordo, pegando o gancho da fala da Flávia, eu acho realmente que a gente está abrindo de uma forma muito apressada. As pessoas que estão realmente na linha de frente, que estão mais em risco, quer dizer, aqui na Chapada tem uma característica, os empreendedores dessa área do turismo geralmente são pessoas que não moram aqui, muitos não moram aqui, né? Alguns moram,
Mas, assim, a gente está colocando realmente as pessoas mais vulneráveis em uma posição mais difícil ainda. É, eu acho que a coisa deveria ter sido mais tranquila, né? Mais assim, uma passagem, uma abertura mais discutida, mais dialogada, mas, infelizmente, não rolou e a pressão está forte. A pressão não é só aqui na região da Chapada, é uma coisa realmente planetária. É, mas eu acho assim, que algumas coisas podem ser feitas. A questão dos testes, testagem, né? A gente ter condições de ter teste para testar, monitorar as pessoas, tentar nos proteger, né? É, a gente está vivendo um período muito, uma questão antagônica, né? O que seria a nossa grande, o nosso grande tesouro, vamos dizer assim, que seria o turismo, né? O ecoturismo, está sendo a nossa maior ameaça nesse momento. Então, é uma coisa complicada, né? É, tem que ter mais discussão, aprofundar mais a questão. A gente vai passar por... A gente é um município que está até então... Está tranquilo, está crescendo, é lógico, está aumentando aí a quantidade de casos, mas assim, a gente até então estava mais ou menos estável, né? Agora a gente está correndo risco. Mas vamos lá, a gente tem, falando propositivamente, as pessoas citaram aí a Chapada Solidária, isso aí foi uma coisa que foi uma iniciativa nossa com algumas outras pessoas, né? Um membro da RIV iniciou e a coisa cresceu muito, né? E se espalhou, realmente funcionou. E está bem, né? Mas, assim, a gente acredita, nesse momento também, que a gente deva partir para a produção de alimentos, sabe? É uma questão que a gente tem que dar esse passo, né? A gente já está conversando, dialogando com a Secretaria de Agricultura, Emater, o pessoal da Agrodefesa, para a gente tentar fazer uma frente e tentar... passar para essa questão da produção de alimentos aqui na região, né? Que seria uma coisa que seria uma outra frente que talvez ela deva ser muito rápida, ela tem que ser, vamos dizer assim, reforçada, porque a gente não sabe aonde que vai parar, sabe? Em que ponto que vai chegar? Porque uma coisa é você montar uma cesta com produtos industrializados, agronegócio e tudo mais. A outra é a gente produzir a nossa alimento. Minuto. Certo, porque eu acho que o alimento está muito ligado à questão cultural. Então, a gente tem que, sabe, de alguma forma, tentar subsidiar essa questão, sabe, da produção de alimentos na região. Sabe, eu faço um apelo aí para os deputados aí, assim, para olhar para essa questão também da produção de alimentos local. Isso é uma questão que a gente tem que dar esse passo, tem que dar, sabe... chegar nesse, vamos dizer assim, nessa coisa sustentável, né? Tentar, pelo menos, não ficar dependendo do que está fora, porque a gente não sabe o que vai acontecer no dia de amanhã, sabe, com produção de alimentos, carne, tudo mais, a gente não sabe onde que vai chegar isso. E eu acho que a gente tem que partir para coisas desse tipo e testar a população, ter condições de a gente testar, eu acho que isso aí é uma solução, sabe, eu acho que é por aí. E trabalhar também com a medicina preventiva, no caso, né? Melhorar a saúde do nosso povo, acho que também tem que ser uma coisa que tem que ter mais um fortalecimento também. Eu acho que seria por aí. Eu acho que a coisa passa por esses pilares aí para a gente continuar. Concluo aqui. Obrigada, Paulinho. Vou passar agora para o Ivan e depois a gente vai para os nossos deputados. Mencionar aqui também a presença do Giovanni Felipe, que é um parceiro nosso de muito tempo. Muita gratidão, boa noite a todos aí, prazer participar dessa roda com tantos amigos queridos aí. Eu me sinto muito contemplado, principalmente aí pelas falas da Flávia, do Paulinho, do Murilo. Murilo e Paulinho que estão juntos conosco lá na Chapada Solidária. Flávia, que está na frente de uma outra ação em Cavalcante, mas que no fundo é a mesma rede, né? Uma rede de solidariedade, algo que sempre aflora na Chapada dos Veadeiros nos momentos de caos. Isso é a nossa maior beleza, essa é a nossa maior riqueza, é a nossa união, nossa solidariedade, nossa capacidade de olhar para o outro nos momentos de maior dificuldade da nossa própria vida, ver que tem alguém que está pior do que a gente. Chapada Solidária uniu aí 10 instituições da Chapada dos Veadeiros nessas, né, ações de 4 meses. Foram 2.200 famílias
atendidas mais de 7 mil pessoas, 50 toneladas de alimentos, R$250 mil de recursos aplicados. Trabalho que envolveu aí cerca de 150 voluntários, né? Então, estou aqui também como representante dessa rede de 150 pessoas, né? Que se envolveu em todo esse processo para que, durante esses 4 meses, sinceramente, a gente não tivesse um caos social na nossa cidade. Eu tenho certeza absoluta que teria sido muito mais grave a nossa situação se essas 2.200 famílias não tivessem tido alimento por esses meses, estivessem recebendo as cestas de alimentos que elas receberam. E vale a pena lembrar que a cesta de alimentos da Chapada Solidária era uma cesta solidária, é uma cesta solidária, que inclui sempre produtos orgânicos produzidos aqui na nossa região, 9 quilos de produtos orgânicos da Cooper Frutos, principalmente nossa parceira, mas outros parceiros também da Rede Pouso Alto de Agroecologia. Nesse sentido, o passo natural é que a gente busque um novo arranjo produtivo aqui na nossa área, em que a gente consiga organizar os nossos produtores locais para que o seu produto seja o principal produto nas prateleiras dos supermercados, das vendas e nas mesas dos nossos moradores. Eu sempre trago essa indagação incomodante, vamos dizer assim, se existe a palavra, quer dizer, por que que os alimentos orgânicos só chegaram na mão das famílias vulneráveis depois da pandemia? Por que que a gente precisa de uma catástrofe para fazer justiça social? A gente precisa encontrar caminhos para que a produção local fique por aqui. Por que que os supermercados da Chapada ainda compram alimento produzido no CEASA ou comprado no CEASA com um veneno, se ele tem a oportunidade de incentivar a produção local, ampliar a produção local e comer um alimento melhor? E com certeza, se a gente conversar por um preço mais econômico até do que tem o frete de vir de Brasília para cá. Então, eu acho que é a hora da oportunidade, da gente ver essa crise como uma oportunidade e desenhar um novo arranjo produtivo com esses atores todos de produção local, agricultura familiar, cooperativas. A gente tem condições de alimentar muito bem fazendo esse trabalho. E assim, com esse último minuto, eu queria dizer que eu sinto que o caos que nós enfrentamos agora é fruto de um efeito dominó, que vem de lá de cima, de um presidente negacionista que fala de uma gripezinha que matou 100 mil pessoas e chega até aqui embaixo, no nível municipal, na vagareza do poder público de agir, na falta de transparência do poder público com relação aos recursos que chegam, na ineficiência do poder público, onde sempre as associações e a sociedade civil de Alto Paraíso age para tampar os buracos que o poder público não consegue fazer ou não tem feito até hoje. Então, vale a pena lembrar disso e pontuar que essa reabertura realmente está sendo feita de uma maneira totalmente errada, com um comitê formado, a meu ver, de maneira assim superficial, para tapar uma peneira, com uma peneira algo, fingir que está sendo feita uma consulta popular, quando, na verdade, ela não existe. Essa consulta é simplesmente um efeito consultivo, mas na hora H o prefeito baixa um decreto lá que pega todo mundo do comitê de surpresa e todo mundo corre para reabrir os seus comércios e a população local mais carente é a que vai ter que voltar para o trabalho e tirar a roupa de cama de turista que pode estar infectado, sem ter feito uma educação dos funcionários, sem ter feito treinamento, sem ter feito uma capacitação mínima que essa abertura se processasse. Eu sinto, sinceramente, vergonha de passagem em massa mesmo e uma cobrança da administração municipal para que eles nos mostrem o que foi feito com o recurso recebido e como nos preparamos para essa reabertura, porque até agora isso é muito obscuro. Obrigada, Ivan. Eu vou passar agora para o Virmondes, deputado estadual. Boa noite a todos, é um prazer estar aqui, muito obrigado aí pelo convite, Narelli. Parabéns aí à Juliana, a todos os organizadores, né, desse momento aqui, muito oportuno levantar essa troca de experiências. Aqui eu estou vendo aí representantes de todos os setores, sociedade civil organizada, empreendedores, também representantes do poder público,
e em nome do deputado Gomide, também, que é uma pessoa que eu tenho um grande respeito, eu saúdo a todos que estão presentes, né? Aqui, acima de divergências de ideológicas ou partidárias, a nossa causa é comum, é lutar por oportunidades de valorizar a cultura, de repensar alternativas para o turismo durante esse pós-pandemia e também agora nesse período de pandemia. E eu solidarizo a todos aí, a vocês, principalmente as famílias, pessoas próximas aí, que tiveram algum momento de dificuldade com relação a essa questão do Covid. Também me solidarizo a essas fatalidades que aconteceram recentemente aí com relação à questão de desmatamentos, né, de forma muito agressiva aí na região e que, infelizmente, com essa constância, tem acontecido também aqui no estado de Goiás e temos que estar atentos a isso. Eu me coloco sempre à disposição para que continuemos essa pauta também. Muita saudade do presencial, de estar aí na região. Um carinho muito grande por amigos que fiz aí em Cavalcante, Alto Paraíso, e cada vez mais construindo essas parcerias, né? Mas a nossa mensagem aqui, bem objetiva, é primeiro para dizer que nós estamos à disposição aqui na Assembleia de registrar momentos como esse, 20 anos de um encontro como esse, que é referência nacional aqui no nosso estado, merece sim ser aplaudido, merece ser levado a todas as autoridades públicas que possam repensar alternativas como essa, né? Que encontros como esse avancem em outros momentos. Nós temos visto, inclusive, através da legislação brasileira, que nós temos tido ferramentas aí de parceria entre os municípios, né? Os consórcios, por exemplo, intermunicipais, têm dado certo em algumas áreas estratégicas, como é o caso do meio ambiente e o caso da saúde. E isso tem transformado, através desses consórcios municipais aí, como foi colocado, inclusive, por algum dos colegas aqui na fala anterior, só me engano, Murilo, né? Tem sido uma grande ferramenta para garantir recursos através de emendas parlamentares, parcerias, inclusive, para esse trabalho intermunicial, com essa preocupação no lixo, aterro sanitário, dentre outros pontos aí que dizem respeito, né? Então, eu venho aqui dessa maneira colocar o nosso mandato na Assembleia à disposição dessa luta. Eu tive a oportunidade de presidir a Comissão de Turismo no mandato passado e nessa agora eu presido a Frente Parlamentar do Empreendedorismo. E tenho cada vez mais dialogado com representantes também, não só do setor cultural, mas do setor do turismo, e que principalmente tem esse trabalho regionalizado. Nós temos visto uma dificuldade muito grande, eu tenho acompanhado inclusive com dados aí do SEBRAE, por exemplo, nesse momento de pandemia, onde que o caos aconteceu, né? Muitas pessoas buscaram um diálogo de alto nível com o poder público, por exemplo, através de linhas de crédito e parceria para permanecer os seus pequenos negócios. E apenas 18% das pessoas que procuraram tiveram acesso a essas linhas de crédito. Então, é necessário, sim, que o poder público tenha essa compreensão. Dá prioridade à saúde, transparência, como foi colocado, aplicação correta. Infelizmente, vários municípios têm recebido recursos do governo federal e não aplicado na sua totalidade no combate ao Covid sociedade. Mas, pensando também no pós-pandemia, esse diálogo, por exemplo, com parcerias aí na parte de fomento, devem acontecer. Tá? Então, as minhas palavras são para registrar que temos aí uma grande luta nesse período pós-pandemia, nessa questão da pauta do turismo, da retomada. Essa região associada à questão da cultura e turismo tem um avanço muito grande, um potencial muito grande a ser observado pelo Brasil e pelo mundo, e que nós, legisladores, quem está no poder público, aqui representantes dos municípios também, devemos estar atentos a isso, buscar parcerias, né? E me reforço aqui nesse compromisso, tá aqui, convidei para participar conosco, como disse aí a Narelle, o querido amigo Giovanni Felipe, também tem sempre nos dado orientações técnicas, aí já foi secretário da Cultura, sempre tem nos dado orientações técnicas aí para que possamos avançar nesse ponto, né? Queremos aqui fazer um acompanhamento junto com o deputado Gomide dos recursos da Lei Aldir Blanc, o que foi aplicado aí aos municípios, o que chegar e também no Estado. Nós vamos fazer um trabalho rígido aqui com relação à aplicação desse recurso. Na Assembleia, nós apresentamos um projeto para tentar também um auxílio emergencial no plano estadual, um projeto de nossa autoria que teve apoio do deputado Gomide, que já foi aprovado na Comissão de Constituição e Justiça, e temos tentado essas alternativas também, até porque compreendendo que a lei federal não vai conseguir comportar todos, né? E deixando como encaminhamento de missões, que eu acho que essa roda de conversa, talvez por ser virtual, ainda permite isso, né? Que tenhamos a sequência do diálogo, que não encerra só nessa roda, eu me coloco à disposição aqui para ser um canal nessa parte de diálogo aí com todos vocês, o que diz respeito a essa questão do diálogo através do empreendedorismo das linhas de crédito. Buscar aí uma coletividade, por exemplo, com a Goiás Fomento, se for o caso especificamente aqui com os representantes
da comissão, se for necessário, né? E também com o superintendente regional da Caixa Econômica. É, tanto nessas duas linhas, de forma institucional, através da Frente do Empreendedorismo, nós temos aí buscado dialogar com entidades, né, para que tenha essa facilidade de abertura. Não é passar, trazer tudo dentro da legalidade, mas é que tenha a oportunidade de serem ouvidas. Né? Infelizmente, tem exigido documentos, burocracia danada aí, que atrapalha, inclusive, o pequeno empreendedor de poder continuar o seu negócio. Então, me coloco à disposição. Eu tenho certeza aí que o deputado Gomes também tem um trânsito muito bom em outras áreas, né, da área da saúde, mas especificamente com relação a essa questão do pequeno empreendedor, né, do empreendedor na área do turismo, na área da cultura, que tem feito esse trabalho também na região, eu me coloco como um canal para que possamos sair daqui com a tarefa aí de talvez uma audiência com a Goiás Fomento, para que possa aí orientar todos vocês aí que avancem, né, nesse período pós-pandemia. Então, deixo aqui o meu abraço, eu informei para a querida Narelli aí também na sequência de um próximo compromisso aqui na sequência, né? Esse online nos permite estar em vários cantos ao mesmo tempo, né? E, por sinal, isso é muito bom. Mas aqui eu registrei e ouvi com muito carinho aí as mensagens do Juliano, da Teia, do Alan, do Bruno, do Murilo, da Flávia, do Paulinho e dos outros, né? E quero deixar registrar também que está a Ana Ruth, da nossa assessoria, além do querido amigo Giovanni, que é o nosso conselheiro técnico aí, para que possamos absorver o máximo aqui. E nesse momento aí de tanto sofrimento, está ao lado aí e, se possível, de mãos dadas com todos vocês. Tá? Obrigado e parabéns pelo encontro. Estou muito honrado, muito feliz mesmo de estar aqui nessa 20ª edição. Tá? Parabéns. Obrigado, deputado. Vou passar agora para o deputado Antônio Gomide. Agradecer a todos, Narelli, você, o Juliano, né, que nós tivemos aí o ano passado. Dia 2 de agosto, estávamos aí, São Jorge, na Casa de Cultura, discutindo, dentro de uma roda de conversa, a possibilidade da gente poder superar os desafios que nós temos no dia a dia, aí na Chapada dos Veadeiros, uma unificação um pouco das políticas públicas em relação aos municípios, para que a gente pudesse ter uma política em comum. Mas, como eu conversava com o Juliano no início dessa reunião, nós nunca poderíamos imaginar que pudéssemos, depois de um ano, estar aqui discutindo uma pandemia, onde ninguém se esperava uma situação como essa e que vem, obviamente, a agravar mais a situação. Então, uma coisa é o que o Ivan disse. É, eu acho que ele coloca muita propriedade. Nós vivemos um momento difícil no país. Um momento onde, quando um governo não se quer investir em áreas como turismo, como cultura, ele inventa e diz assim, nós vamos fazer cultura, turismo, e muitas vezes ele coloca esporte junto numa coisa só. Quando ele não quer investir, ele junta tudo. Para não ter orçamento específico, e não ter planos e ações específicos, não ter diretrizes específicas no orçamento. É o que nós temos visto em nível nacional. Acabou-se com o Ministério da Cultura, ficamos com o Ministério do Turismo, e é uma luta no sentido de buscar verbas para a gente garantir, pelo menos, os recursos para os parques nacionais, recursos que a gente possa trazer dentro do Estado. E aí, com essa pandemia, agravou a situação, porque aí nós tivemos um problema comum, não só para a Chapada, que já tínhamos os problemas que eram de preservação, de reconhecimento, de investimento, mas aí veio algo superior, algo que afeta o mundo, que afeta o Brasil, os outros estados, que afeta Goiás e que também afeta a Chapada. Então, essa roda, eu acho que é importante a gente estar discutindo, avançar alguns pontos. Eu gostaria de dizer aqui que depois que eu estive aí com vocês no ano passado, nós criamos a Frente Parlamentar em Defesa da Chapada na Assembleia Legislativa. Nós conseguimos colocar uma emenda parlamentar aí para a Escola do São Jorge, quero, se Deus quiser, tirar, obviamente depende do governador, mas nós vamos tirar isso dentro das emendas impositivas esse ano de 2000, no final do ano. Nós discutimos e fizemos uma lei sobre a questão da política estadual, da agroecologia e a produção orgânica, que é outra situação que eu vejo aqui na discussão
que ela está muito ligada à nossa região aí da Chapada. Né? Eu entendo que a questão da agricultura familiar, nós precisamos levantar essa questão na região, valorizando, porque se nós dependermos do governo federal, a agricultura familiar ela vai acabar. Então, nós precisamos levantar essa questão, valorizar isso na região, fazer com que a gente possa verdadeiramente discutir nas cidades a valorização da agricultura familiar, e, obviamente, nós precisamos ter recursos para que isso possa estar acontecendo, mas eu vejo que esses são os avanços da região. Mas nós temos um problema que é comum, como eu disse, que chama pandemia, que chama coronavírus. E isso mata. E esse momento, não dá para a gente pensar aqui em agricultura orgânica, em desenvolvimento da política familiar, em... se a gente está vendo a nossa amiga do lado morrendo sem ter sequer uma ambulância para levar ele em Formosa, sequer para ver a tal da policlínica que o governo estadual falou que ia fazer lá em Posse, que fez, que fechou depois de 15 dias e não atende nenhum coronavírus. Então, a gente fica pensando que jeito que nós, enquanto deputado, enquanto Assembleia Legislativa, enquanto eu, irmãos e outros deputados que nós estamos aqui, como que nós podemos somar com vocês nessa agonia que nós estamos vendo em todas as cidades? E como nós estamos fazendo a nossa roda de conversa aí na Chapada, como que nós podemos somar com vocês? E eu gostaria de colocar uma sugestão, porque essa eu acho que é o problema mais grave desse momento. Como superar o problema da pandemia na região? Porque existe um confronto que é um confronto que os governantes querem que aconteça. É dizer que alguém está do lado da saúde e alguém está do lado da economia. Isso é uma falácia, isso é uma mentira. Porque não existe economia se não tiver vida. E só existe vida se você tiver saúde. Então, não adianta as pessoas aí de Alto Paraíso, aí de Cavalcante, aí de Nova Roma, morrer e você ter o turismo e chegando as pessoas trazendo o coronavírus. Que incoerência é essa? Que economia é essa? Então, nós precisamos entender que quem vai gritar para ter saúde, para ter testagem, que é o mínimo teste. Vocês falaram muito bem, vocês disseram isso aí. Quem é que faz teste? É o prefeito, é o secretário de saúde, é a política do município junto com o Estado, claro. Mas nós precisamos exigir que, para abrir uma circulação de turismo, nós precisamos ter um mínimo de garantia de testagem, inclusive das pessoas que vão trabalhar nos lugares, véio. Claro. Como é que você vai abrir turismo? Como é que você vai colocar em risco as pessoas que moram em Nova Roma, que moram em Cavalcante, que moram em Alto Paraíso, nos hotéis, se eles vão ser contaminados com as pessoas que vão vir do lado de fora? Então, olha, quer abrir? Beleza. Então, dá garantia às pessoas. Quem está chegando tem o teste. Quem está trabalhando também tem o teste. Está feito, está combinado. Então, o poder público precisa fazer a parte dele. O Estado precisa fazer a parte dele nesse sentido. Então, esse é o sentido que eu vejo que nós, tanto eu como o Virmondes, como outros deputados, nós podemos colaborar nesse sentido de cobrar dos prefeitos, no sentido de cobrar dos secretários, no sentido de cobrar do governador, ação efetiva para que a região não sofra um mal maior. Porque depois que aumentar a questão sem testagem, aí sim nós não vamos ter mais situação que possa voltar. Como nós vimos hoje, né? Perdemos aí o nosso cacique Aritana, que não é por acaso. Nós estamos vendo aí o Brasil inteiro, Manaus, Amazonas, nós vimos quantos indígenas morreram. Então, o que nós precisamos sentir é que nós precisamos cuidar da região. E se nós estamos fazendo uma roda diversa, nós precisamos ter um objetivo, nós precisamos ter um foco. O foco que eu vejo nesse momento é essa luta de nós unirmos para que não possa abrir o turismo sem que exista testagem nos municípios. Isso é o mínimo. Exigindo do governo e do prefeito que o teste seja feito.
E aí sim, gradualmente, com o isolamento, com as máscaras, com o álcool gel, com as devidas precauções, nós vamos voltando àquilo que precisa ser a normalidade. Mas não é o normal daquilo que não existe pandemia, porque não fomos nós que trouxemos a pandemia. Agora, nós não podemos deixar morrer as pessoas que mais necessitam, porque não tem jeito de ir para UTI, que não tem um respirador para colocar, que não tem um hospital na região que acolhe eles. Então, nós temos que entender isso. Porque se a gente concordar com isso, nós estamos sacrificando as nossas pessoas. Quem é que vai defender a nossa população? Vocês. Nós juntos vamos defender a população. Então, eu acho que essa voz, nesse momento dessa roda de conversa, ela é fundamental. O foco é essa questão da pandemia. Nós não podemos ser vencidos pela economia. Nós precisamos lutar pela vida. E precisamos convencer os nossos dirigentes. Nós queremos sim a normalidade, mas nós queremos a segurança da vida. Isso é importante. E outra coisa, para acabar, para abrir a conversa, é a questão da lei Aldir Blanc. Porque ela vem em nível federal exatamente para ajudar, para somar. O estado de Goiás, a lei federal de Aldir Blanc, ela traz 100 milhões de reais. Vem para Goiás. 50 milhões vem para os municípios, os 246, e 50 milhões vem para o estado. Então, qual é a alternativa nossa enquanto município aí na região da Chapada? Formarmos um grupo para que a gente possa buscar as informações corretas para que venha de fundo a fundo, se é município a município, mas os projetos que nos interessam coletivamente, como foi dito aí também pela fala de vocês, para que a gente possa preservar a região. O de fundo a fundo do município, cada secretário vai fazer, cada prefeito vai tentar buscar. Fundo a fundo, 50 milhões. Então, dentro da parcela dos 50 milhões, o município tem a sua parcela. E a do estado, que é 50 milhões para o estado? Como que o estado vai gastar? Então, de repente, a Chapada dos Veadeiros, que tem uma característica própria, que tem uma preocupação própria, que tem uma vida própria, que tem um parque nacional, nós precisamos criar projeto comum, coletivo, que a gente possa chegar no secretário nosso de cultura e dizer a ele, secretário, lá na Chapada, nós precisamos de mais tantos milhões para investir. Como foi dito aqui, parabenizar a Rede Solidária, ajudou mais de 2.200 famílias, então nós precisamos continuar. Qual é o projeto que a Chapada, os municípios da Chapada vão fazer para buscar o recurso na Secretaria de Cultura, lá com o Adriano Baldini? Essa é uma decisão nossa, a decisão de vocês, para que vocês se organizem. Ele disse, olha, a partir do dia 15 de agosto, vai estar abertas as inscrições para que a gente possa, através dos mapas culturais, a gente definir a distribuição dessa verba. Então, essa é a tarefa nossa dos secretários municipais, é a tarefa dos nossos prefeitos municipais na Chapada, fazer projeto coletivo para buscar recurso do estado, para que esse recurso que está vindo do governo federal da Lei Aldir Blanc, ela venha da Chapada como um todo, além dos recursos que vão vir para o município. E nós precisamos saber também do secretário de Turismo, né, de Cultura, dizer o seguinte, olha, como que esse recurso vai chegar lá na região do município? Essa é uma conversa que nós precisamos trabalhar, os agentes culturais, Casa de Cultura, e a questão também dessa linha que nós vamos trabalhar no sentido dos investimentos que o estado vai fazer em termos da preservação e no termo de fazer a segurança no combate ao coronavírus. Então, o secretário de Cultura, ele precisa ouvir a região. Então, nós precisamos, na região, nos organizarmos. Ou vocês buscam aí, vamos fazer uma live, igual nós estamos fazendo essa roda de conversa, vamos botar ele no meio dessa conversa. É isso, gente. Não tem milagre.
Não tem o fulano que é melhor que o ciclano. Não, nós precisamos hoje é de informação. O recurso está aí e nós estamos de informação para buscar esse recurso, para ajudar coletivamente, como foi dito aí, para não ficar coisa isolada. Quem conseguiu, conseguiu. Quem não conseguiu é porque é mole, né? Ele não deu conta. Não, nós vamos trabalhar a chapada, a chapada. Nós somos um, nós somos um. E é por isso que é muito bom, daquilo que nós vimos no ano passado, enquanto cultura tradicional da chapada, ver o trabalho coletivo. E já é o 20º, isso não é o primeiro, é o 20º. Ou seja, tem uma história nisso. E eu acho que essa história ela só tem sentido à medida que ela é coletiva. E é por isso que muitas vezes o prefeito não gosta desse tipo de movimento. Por quê? Porque esse é o movimento da população, é o movimento da comunidade, é o movimento da associação, é o movimento onde a população fala. Isso às vezes incomoda o poder executivo. Estou falando isso porque eu fui prefeito 2 vezes aqui em Anápolis. 2 vezes. E eu sei que muitas vezes você quer aplicar uma coisa e a comunidade quer outra. E você precisa escutar a comunidade. E eu percebo que nesse momento, o que nós estamos vivendo aí, com essa experiência que vocês tiveram, de fazer uma rede de solidariedade, isso foi em função de quê? Do momento da pandemia. Então, esse é um modelo, esse é um exemplo que deu certo. Então, nós precisamos trabalhar isso coletivamente para fortalecer essa rede. Fortalecer, e nós temos recurso para isso. Então, acabamos de falar, está chegando 100 milhões de reais apenas da lei Aldir Blanc, apenas da lei Aldir Blanc. Mas é um dos incentivos que nós temos nesse ponto. Então, eu queria parar por aqui, senão a gente começa a falar muito, mas deixar aí para que a gente possa apenas levantar essas 2 questões básicas. O foco é a pandemia na região. E outro, buscar a solução, claro. Né? Eu acho que a solução vocês já colocaram aí, um punhado de ponta também levando. Mas a outra é a gente se informar bem da Aldir Blanc e a gente cobrar do secretário qual é a ação do Estado que nós vamos ter específica aí para defesa da Chapada dos Veadeiros, da Chapada dos Veadeiros. Tá bom? Abraço e devolvo a palavra. Areli. Legal. Obrigada, deputado. Acho que foi muito bom ouvir, né, as 2 partes, 2 deputados de espaços diferentes, e também a comunidade, o Moisés, que é secretário de turismo aqui de Alto Paraíso, ele estava aqui, ele não conseguiu ficar, acho uma pena. Também tivemos o Luiz, né, que é do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, que também informou que não poderia porque estava com algumas atividades de resgate do parque. Mas, sobre a fala do Antônio Gomide, é importante a gente falar também que a gente fez uma conversa com o secretário, né, o Adriano Baldi, no início da semana, sobre a Lei Aldir Blanc, com o Célio Turino, Juca Ferreira, e começamos a falar sobre isso, começamos a discutir, mas ainda tem muito mais para discutir, né? Porque quando a gente começou a discutir, já precisou acabar. Então, acho que é o caminho. Eu vou, para concluir, eu acho que é interessante ver se alguém tem mais alguma pergunta, alguma fala para a gente ir para os encaminhamentos finais. Enquanto encaminhamento, assim como foi na primeira roda de conversa que nós fizemos sobre a Chapada dos Veadeiros no ano passado, a gente levantou um documento com todas as ações que a gente pontuou aqui que seria importante para dar prosseguimento, né? E aí a gente mandou para o gabinete do mandato do deputado Antônio Gomide, e agora dessa vez a gente vai mandar para o deputado Virmondes Cruvinel e vai continuar apertando e vendo o que é possível fazer. Se alguém tiver mais algum pedido de fala, tem mais 2 minutinhos para falar, ou então a gente vai passando para os finais. Bom, eu vou falar. Narelli. Gostaria de agradecer aí a participação, né? A frente está crescendo, né, deputado? Ano passado era só o senhor, agora bem-vindo o deputado Virmondes junto, né? Então, estamos aumentando aí a nossa frente aqui. Vamos trazer a moçada toda. Eu não escutei que... Nós vamos trazer a moçada toda.
Ah, vamos sim. Isso aí. Isso é uma frente parlamentar. É, aos pouquinhos a gente vai indo e fortalecendo. Mas também é importante a fala aqui da possibilidade da gente estar mais junto na nossa. Porque é uma região, e uma região com características muito parecidas, né? Principalmente por estar em torno do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, uma área de preservação e de possibilidades de desenvolvimento sustentável, né? Com desenvolvimento que ande de acordo aí com a harmonia na natureza, né? Que é o que pode gerar, né, os recursos aqui, isso gerando recurso. Então, é uma possibilidade muito boa, uma das únicas, assim, eu acho que no Brasil, que pode se juntar tantos municípios em torno de um parque nacional, né, com o aumento do parque. Bem-vindo aí o Bruno, que é Nova Roma, o Alan está aí. A gente tem esse potencial todo na nossa região, mas sempre a política aqui aconteceu muito cada município por si e não se unindo nesse consórcio de municípios. Acho importante também essa fala do ICMS ecológico para a gente estar colocando na frente da Chapada, porque é importante que os municípios, para preservar, tenham também esse incentivo do Estado e não sejam equiparados, né, a outros municípios que, com menos preservação, conseguem o mesmo tanto de recursos. Então, teria que ter esse diferencial para quem está em torno do parque. E o desenvolvimento do turismo, né, esse turismo de base comunitária, esse turismo buscando sustentabilidade, que eu acho que isso é um desenvolvimento. E da agricultura familiar também, junto a isso, né? Porque aqui não é para plantar soja, né, que a gente está aqui. A gente está aqui para fazer agricultura familiar, uma agricultura que abastece a mesa, né? Porque esse soja aqui, para a gente, assim, não gera uma cadeia de desenvolvimento. São poucos beneficiados, né? E o impacto a longo prazo é muito grande, né? A gente sabe muito bem disso, principalmente aqui na Chapada, onde a gente tem uma altura, né? Estamos no pico mais alto do Planalto Central, e as águas que aqui vão abastecer grandes leitos de rio, aí vão fazer grandes rios que correm pelo continente todo. Então, sempre buscando esse desenvolvimento sustentável, eu acho que a gente vai sair daqui mais fortalecido, com todos juntos, podendo fazer um documento onde a gente mande aí para a Assembleia e ele possa ser colocado, né, como uma vontade de pessoas que se reuniram da sociedade civil organizada, de secretários do poder público, para o desenvolvimento sustentável da Chapada dos Veadeiros. Eu acho que é essa grande contribuição do encontro, e eu acho que a gente aprende isso muito com os povos aqui já, que aqui já estavam, né, os povos indígenas, os povos quilombolas, os povos que vivem na agricultura familiar, os assentamentos, né, eles têm muito para nos ensinar dessa maneira de viver de uma forma mais sustentável junto à natureza. Então, eu acho que é um grande aprendizagem. O encontro também coloca sempre esses povos como protagonista da história da Chapada dos Veadeiros, para que a gente possa mostrar também para os turistas e para as pessoas locais um tipo de desenvolvimento diferenciado, que passa pela cultura, pelo meio ambiente e, é claro, isso dentro de processos de educação, de processos de conversa e de construção coletiva. Então, agradeço a todos, foi muito boa a conversa. A gente vai encaminhar esse documento, eu acho, a todos que participaram. Agora a gente vai tirar das gravações e ter um bom encaminhamento em relação a isso. E damos mais um passo, né, para essa comissão, para que realmente a gente possa vir ter um futuro de um desenvolvimento aqui sustentável e forte para Chapada dos Veadeiros, dando exemplo também para outros lugares do Brasil e do mundo. Então, muito obrigado a todos os participantes. Foi muito bom estar aí com vocês e ouvi-los durante esse tempo. A Theia queria falar, Theia? Então, Narelle, eu quero mandar um recadinho para o Virmondes, né? Eu já só conhecia ele de nome, porque eu fiquei muito feliz ali, né? Porque ele está acompanhado do Giovanni Felipe, parece que ele é assessor dele, não sei. E o Giovanni Felipe é uma pessoa que ele já contribuiu, né? Ele contribuiu muito para o desenvolvimento aqui
da Chapada, principalmente São Jorge, quando ele era superintendente do SEBRAE. Então, essa pauta que ele trabalha hoje com empreendedorismo, nós precisamos muito. Então, eu gostaria que fosse contemplado alguma coisa nessa questão do empreendedorismo lá com o Virmondes Cruvinel, né? Fiquei muito feliz de poder conhecer, gostei muito da fala dele, e especialmente para o Giovanni Felipe. Só isso, obrigada. Obrigada, Theia. É, mais alguém? Ou podemos encaminhar? Vou mostrar aqui, né? Mostrar para o Giovanni. Ó, Giovanni, o livro que a gente fez junto. Não sei se o Giovanni Felipe ainda está aí. Está aí A Arte do Encontro, que foi um livro enquanto ele era secretário de Cultura do Estado, e a gente fez através da secretaria, comemorando os 13 anos do Encontro de Culturas, um livro super bonito, apoiado lá pela secretaria, pelo Giovanni, que conhece, está bem assessorado aí, o deputado também, porque o Giovanni conhece muito bem a nossa região, da Chapada dos Veadeiros aqui, Nova Roma, bastante também, então, muito bom ter ele aí como consultor, né? Como um consultor aí do deputado. Muito bom, Giovanni, ter a sua presença também. Obrigada, Ivan. Rapidamente, só agradecer também aí ao Juliano por segurar essa bandeira também por 20 anos aí, não é brincadeira, a gente sabe da luta dele, e agradecer por essa roda, por essa oportunidade também, toda a equipe também, né, Juliana? Eu sei que não dá para segurar essa onda sozinho, Murilo e todo mundo que segura. É lindo de ver os frutos que o Encontro de Culturas, que o Cavaleiro vem deixando, o próprio Encontro de Culturas é um fruto, a rádio que se fortalece nesse momento em São Jorge também. É muito legal ver o envolvimento da comunidade local, de pessoas que eu vi criança e que agora estão lá como locutores na rádio. Isso é muito bonito de ver. Meus parabéns mesmo para você e para todo mundo por essa conversa, e queria agradecer muito a fala aí do deputado Antônio Gomide, especialmente, é assim, muito bom ouvir pessoas que nos dão essa voz de segurança, de que pode contar com ela, ou que de alguma forma demonstra que está muito alinhado com o nosso pensamento, com as nossas necessidades. Existem aqui muitos atores, a gente tem uma região muito especial na Chapada dos Veadeiros, técnicos muito especiais, gente do mundo inteiro, e que tem muita condição de, trabalhando articuladamente, desenvolver arranjos produtivos justos, novos, originais. A gente tem condição de ser um exemplo para o Brasil em muitas áreas, desde a coleta de resíduos, de uma organização mais harmônica da sociedade, em termos de distribuição de recursos, também na questão dos alimentos. Se o poder público, de certa forma, visse todo o brilho que tem aqui em termos humanos, a gente pode chegar longe juntos, fazendo essa abertura aí para que os recursos cheguem onde tem que chegar e a gente consiga um desenvolvimento verdadeiramente sustentável e não uma coisa de papel que a gente não quer por aqui também. Tá bom? Muito grato mesmo, deputado. Se o senhor puder passar o seu contato no chat para a gente poder estar em contato, seu e-mail ou algo nesse sentido, seria importante, porque tem muitas ações aqui que precisam de apoio lá de Goiânia, que o senhor poderia ajudar. Também aí ao Vilmondes, acho que ele caiu. Muito grato a participação aí, dedicar o tempo aí para a gente. Todos vocês, Theia, um beijo, Lula, todo mundo aí, Murilão, valeu, Paulinho. Valeu. Maravilha, Ivan. Só para a gente poder também fechar e encerrar minha parte, só dizer que é uma alegria muito grande poder participar mais uma vez com vocês. Né? Como bem disse aí o Juliano, acho que a gente cumpre o papel, estando presente e também harmonizando aquilo que é possível dentro da região. Então, cada um faz o seu papel, mas assim como vocês estão aí lutando e buscando o trabalho, nós também estamos aqui e conta com a gente sempre, como disse. A gente vai somando gente. Né? Nós fizemos aqui a Frente Parlamentar em Defesa da Chapada. Então, nós temos aqui pelo menos 10 deputados, tá? Depois do ano passado, 10 deputados, o Irmondes é um, mas nós temos mais 8 deputados que nós podemos conversar articuladamente o que achamos ser importante. Deputados que estão mais ligados ao governador Ronaldo Caiado, ou seja, nós temos condição de fazer um debate interessante. Agora, o que nós precisamos entender, e aqui para fechar mesmo, é o seguinte:
nós estamos vivendo um grande problema, diferentemente de tudo que nós vivíamos no ano passado. Os problemas do ano passado estavam superando todos. Nós não arrumamos um maior, que chama pandemia, que não está no nosso alcance de resolver. Esse é o problema. Então, nós temos que entender o seguinte, o movimento nosso da região, aí na China, é o seguinte, tem uma lei que está trazendo recursos para o Estado. O que nós precisamos saber agora, nesse momento? Como desembaraçar em cada município para que esse recurso chegue aí para vocês? É isso. Nós precisamos estar antenados, e aí, como deputado, eu quero somar com vocês, não tem problema, mas vocês organizados aí na região, nas cidades, precisam saber das informações corretas de como desembaraçar esse recurso para chegar para vocês. Porque se o recurso chegar, fiscalizar se esse dinheiro está sendo bem aplicado. Agora, se a gente não souber desembaraçar esse dinheiro no estado que vem, como é que vai ter o dinheiro aí na cidade de vocês? Então, esse é objetivamente, acho que é o que nós precisamos fazer agora. Agora em agosto. Organizar o grupo para poder pegar a informação correta e dizer, olha, Cavalcante vai ter, Nova Roma vai ter, Alto Paraíba, tudo vai ter. Nós vamos conseguir chegar a esse recurso e nós vamos fiscalizar se o dinheiro está sendo aplicado para a população. Então, eu acho que esse é o desafio nosso nesse momento. Mas, como eu disse, nosso mandato está à disposição. Eu vou passar para a Narelle nosso contato, e-mail, redes sociais, para que a gente possa estar aí em contato constante com vocês. Mas, no mais, agradecer a participação, tá? E dizer que foi muito alegre aí de poder ver que o trabalho continua e que nós podemos, enquanto mandato, somar com vocês. Tá? Grande abraço a todos os secretários e a todos aí da associação e todos que são os agentes políticos aí que estão interessadamente fazer esse trabalho coletivo. E o Juliano, que é o carro-chefe da nossa Casa de Cultura e que o ano que vem nós estejamos aí todos juntos, uma grande reunião no 21º encontro. Tomara que seja um encontro presencial, é muito melhor, com certeza. Mas um abraço a todos, boa noite. Obrigado por estar presente com vocês. Boa noite, pessoal. Obrigada. A gente se encontra nas próximas programações e eu mando para todo mundo no WhatsApp, e-mail, todas as deliberações dessa conversa e como que a gente prossegue. A gente continua junto. Boa noite. Boa noite. Valeu, pessoal. Satisfação.